O Corpo de Bombeiros de São João del Rei recebeu por volta de 6 horas da manhã um pedido de socorro de um empresário que disse que a serraria dele estava pegando fogo. Os militares foram ao local e viram que o galpão estava cheio de madeira e de ferragens. O combate ao incêndio foi complicado. Os bombeiros gastaram cerca de 40 mil litros de água para conter as chamas. Boa parte da estrutura ficou comprometida. A suspeita é de incêndio criminoso.